cidadão timoroense sem menos conhecimento baliam tetum. Mas que lian tetum hanesan lian oficial ba nação Timor-Leste, to ohin loron lian nerasik sa hanesan desafio bot ba ema hotu atu usa tuir nia padrão. Tuir professor aderitu José Guterres Correia, da la barak ema usa lian seluk hodi kualia, tamba sem menos conhecimento con a balian tetu nerasik. Diek, a lifuan sira barak, ita bolo anglicismo, tamba ema foti li fu inglês, mas que cara que halo hanesan taruto hanesan português, depois tal ia teto, mas infelizmente li fu nela existe. Tamba menos conhecimento, talvez mas tamba ita ne ignorância, la coi buca hatene, então ita usa, por exemplo, li fu na ambiente, lo loj ne ambiente, mas bem, la hatene usa environmento, por exemplo, hanesan ne. Hanesan mos li fu an partida, ema balon la hatene usa departura, boatina hanesan ne. Então, precisa ema tu aprende. Também né, ita da luma de ensinar o qual é a teto. Sim, ita qual é a teto, mas ita mos tem que aprender. Porque lia né, lá os de ensinar o qual é a teto, mas ita nem a regra, né, ita tem que cumprir, ita tem que tuir. Também sai da geração, né, tuir, ema né, tuir, mas se aprende, se ira né, sala. Quando ita aprende, né, sala, vai em seis sala. Vai ir quando ita dia queiras, nesse dia. Então, o início tem a dia. Então, ita ema ideira, falante ideira, mas da ala que tem russo banyan, ao colher é lógica lá, se há dúvida, tem que buscar a tênica, tá? Ira lóz, mas não é bem. Então, quando ita colher lóz, russo ita nem uma lara no maio mais lóz, ita nem a comunidade mais lóz, ita nem a nação, não sei lóz, mas se ita halo sala, a sala nesse dai. Mas bem, tu ir professor Benjamin Corte Real, lian selo, kahur ho lian tetun ne, bele a rico liutan lian tetun. Tu ir direito, lian tetun sai rico, tamba o bele de an reunião, ao bele de an sorumotu. E dicionário tem camuço, e dicionário tem camuço ruane, tamba a população usa ruane hoto. Ao lo bele de an asneim. Amela hatame e dicionário, tamba amela coi himi colia reunião, la bele. Ne ita desonesto ho a população. População colia asneim tem respeito. Tal reunião, tal sorumoto. Depois de te explicar, etimologicamente, reunião maior é português. Também lembra que em minha baixa dicionário, né? É mais sempre tal, né? Entre parênteses, mas tal explicação. ETM, né? Quer dizer, etimologicamente, lia fone mais. Português, né? É tão barato como latim. E lá só é lá, né? Empresta também, tem lian lá completo. Tuir Constituição no RTLI, nebehatur ona e artigo San Lure Sintolu, qualia con a balian oficial no nacional e a linha ida hateten, República Democrática Timor-Leste, ni lian oficial magteto no português. Emerenciana Martins, Justino Mandala, GMN.